Oi, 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 gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui com a Polly. Ela tirou o cinto porque a gente acabou de chegar. Acabei de parar e o cara mandou eu ir mais pra frente. Aí eu tive que ir mais pra frente. Isso, gente. Hoje eu vim gravar de novo um vídeo que vocês amaram muito quando eu fiz ele, que foi caçando a Virgínia. Então eu tô aqui de novo no mesmo lugar pra caçar a Virgínia de novo. Literalmente, gente, no mesmo parque. A gente tá indo caçar ela de novo, ela tá com o Zé Felipe, comemorando a lua de mel de alguns amigos dela, e eu e a Polly vamos caçar ela. E eu tô muito animada, eu falo pra vocês a verdade, no final se ela foi legal, se ela foi chata. Ah, porque ela vai ser legal. É, porque a última vez ela foi legal. Ela foi. Mas vamos ver hoje. Cação famoso. Cause I've been living life right, like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow. Deixamos o carro aqui no Valet, que é... quando o cara pega o seu carro e estaciona pra você. Pra nós é de graça que a gente tem o passe, gente. Isso. Mas pra quem não tem passe, $75 é muito caro. Eu não pagaria, não. É. Mas vamos aproveitar, né, já que a gente... Eu amo coisas de graça, gente. Agora a gente vai passar pela segurança e daí vamos caçar ela. Ela tá lá na área do Harry Potter. Galera, ela acabou de postar um story 10 minutos atrás que ela tá lá no Harry Potter, na montanha-russa da motinha do Hagrid. O bom da Virgínia é que ela faz aquele VIP, sei lá o quê, e daí ela é vai... É ruim pra gente. Ela faz, tipo, 5 brinquedos em uma hora, que a gente faria um brinquedo em uma hora. E aí ela é, tipo, assim, o VIP, gente, você fura a fila, isso não é fura a fila ruim, tipo, tem um você negócio... Você paga, né? É, você paga pra fura a fila, e ela, gente, isso é bom pra ela e ruim pra gente. Triste. Mas ela sai pela porta normal. Isso, ela não sai por sair. E ela sabia que ela está tendo o carro exatamente onde ele estaciona? No Valet? No Valet. Ah, qualquer coisa, se tudo der errado, a gente senta lá e espera ela aparecer lá. Verdade, mas gente, não vai dar errado, a gente vai encontrar ela. Porque no Harry Potter é muito fácil de encontrar as pessoas. Se Deus quiser, amém. E também, gente, querendo ou não, ela passa pelos bastidores dentro do parque. Mas pra sair do parque, ela tem que passar nesse corredor que a gente tá passando aqui. Verdade. Entendeu? Então, anyway, de qualquer jeito, ela vai passar nesse lugar aqui. A gente senta aqui e espera. Pronto, acabamos de passar o nosso ticket. Entramos. E agora, bora pra casa, gente. Meu Deus. A gente sabe que ela tá na área do Harry Potter, que é bem longe. Então, vai que ela já saiu e a gente vai encontrar ela. Só que o ruim é que é tipo um círculo. A gente pode ir por esse caminho ou por esse. Vai que ela tá saindo por esse e a gente tá indo por esse. Qual que é o último que ela foi antes do Harry Potter? King Kong, eu acho. Então ela foi, tá dando a volta por cima. Eu vou ver nos stories dela. Gente, eu e a Polly vamos nos separar. Se eu achar ela, eu chamo. E ela me liga. Porque, gente, agora é o seguinte. Estamos indo as duas pelo mesmo caminho do círculo. Só que tem como cortar caminho e como não cortar caminho. E vai que ela tá indo embora e ela quer cortar caminho. Daí tá lá. Vai que ela tá indo embora e ela não quer cortar caminho. Aí ela tá vindo por aqui. Eu achei que a Polly tava me gritando, mas ela não tava, não. Então eu tô vindo pelo caminho mais longo e a Polly pelo mais curto. Nós encontramos, gente. Não deu certo. Ela não tava indo embora ainda. E ela não tá postando stories. Tá me deixando bem preocupada. Mas pelos 3 stories atrás, ela falou que ela tava passando mal, já que ela tem que ir embora. Então já tá, ela vai embora. Então, mas isso é ruim, porque daí agora a gente já tá no final do parque. Aí se ela falar que ela quer ir embora... A gente pega ela lá na saída. É, a gente vai sair correndo igual te umas doidas. Te pego na saída, hein? Aleatória. A gente vai sair correndo igual umas doidas. Mas a gente vai achar ela hoje. Vamos mesmo. Eu acho que é o Zé Felipe. Não. Ai, que susto. Que susto, não, porque ele tava usando um shorts preto e uma camiseta branca, não é nada a ver com o Zé Felipe. Olha a roupa dele, gente. Short preto, calça branca, jeans e uma regatinha preta tipo a minha. Não é melhor a gente entrar nas lojas? Porque ela sempre entra nas lojas. Não, vamos ir andando devagarzinho. Tá. Ela foi aqui, entendeu? Uhum. E ela não foi na Velocicoaster ainda, que fica aqui do lado. E eles sempre vão. Que é a melhor montanha-russa do mundo. Será que eles não estão lá agora? Eu tô sentindo. Não. Você tá sentindo mesmo? Tô real sentindo. Eu acho. Tá bom, gente. Eu senti, eu não quero estar errada. Então vamos ver se ela tá ali. Por que ela vai sair do Hagrid e vir pra cá? Porque tá bem na frente. Sim. Ou será que ela não... Ah, não, ela acabou de comer. Porque eu ia falar que ela podia estar no restaurante. Mas ela acabou de comer, gente. Eu acho que essa aqui é a última montanha-russa que eles vão fazer hoje. E aí eles vão embora. Isso, eu também acho. As doidas tá aqui observando um pouco de lá daquela ponte, gente. Porque lá, ela pode passar lá também, a gente tem que ficar de olho. Acho que não tá lá, não.
Não vi ela por lá. Vamos ir. Eu tenho com medo dela não tá ali, tá lá, e daí tá indo embora, daí a gente não conseguir ver ela por causa da minha intuição de... Intuição é de milhões. Isso. Gente, eles não estavam aqui, agora a gente tá indo pro Harry Potter. Por outro caminho, que seria o caminho que eles fariam saindo daqui, eles estavam vindo pra cá. E eu tô bem nervosa. Eu tô bem certa de que a gente vai achar, a gente sempre acha. É, a gente sempre... Acho que não teve um que a gente não achou. A gente é muito bom. A gente é muito bom, cara. A gente é tipo master pro, profissional dos de achar pró, famoso. Dos pró. Então, a gente Porque vai também achar. Tem famoso que posta pouco. E posta, tipo assim, só uma selfie mostrando um cantinho. Só que a gente conhece todos os cantinhos dos parques. Então a gente vê e fala, ele tá lá naquele canto. É verdade. A gente vai lá. Então a gente vai achar ela aqui, eu tenho fé. Fábio? Eu tô confiante também, gente. Isso. E as pessoas que estão com ela estão com roupa azul dos Minions. Então não tá difícil achar. É verdade. Eles estão, tipo, com roupa bem azulzona mesmo. Gente, estamos aqui no Harry Potter. E nada, a gente já tá aqui faz uns 30 minutos. E nada. Então acho que a gente vai voltar pra montanha russa lá. Que a gente tá... Eu acho que ela não tá aqui não. Também acho que não. Nessa área. Ela posta de minuto em minuto, agora faz uma hora que ela não posta. Então, eu tô indignada. Tanta coisa pra ela postar e ela posta uma foto que não dá pra ver nada. Mas eu sei, essa madeira é daqui. Compara essa madeira vermelha com aquela lá daquele portão lá. Olha, gente, olha essa madeira. Olha a madeira do portão. É a mesma. Mas, Polly, essa madeira não tem na fila da Velocicoaster. Mas tem no restaurante do lado. Fábio, eu tô falando que sou profissional. Tá bom, não, tá bom. Ó, ela tá, tipo, nessa região. Porque na outra região, que é da Marvel, é tudo colorido, vermelho, azul, verde. Não tem essa madeira, entendeu? Gente, eu tô feliz porque ela tá aqui. Essa... Eu achei que ela já tinha ido embora. É, eu também. Ó, 4:07, agora é 4:09. 2 minutos atrás ela tava nessa madeira aqui. Então a gente vai procurar aqui nesse restaurante. Isso. E vamos subir lá naquelas pizzas. Vamos entrar no mapa e ver aonde que tem um teto de madeira. Vamos. Gente, a Polly tá com certeza que ela tá no exato lugar. Então vamos seguir a Polly. Ela tá lá pra cima daquele restaurante lá que tem pizza. Lá pra cima. Sei. Mas Polly, sabe o que é? Por que que ela estaria com tanto calor se ela tá num restaurante que tem ar-condicionado? De pizza não tem, é pra fora. Fábio, tô falando que sou profissional. Gente, é aqui mesmo. É aqui mesmo. Olha o teto ali daquele lugar. Profissional. É aqui, ó. Meu Deus. Ó. Vamos? Quer vir pra falar? Não, vamos lá. É lá, ó. Lembra que eu falei pra vocês que eles postam coisa pequenininha? Mas que nós sabe? Ó. Ali a pizzaria, ó. É, exatamente, dá pra ver. Peraí, pausa. Aqui tem um negócio verde, vocês estão vendo? Olha ali, gente. Ó, eu sou muito boa, cara. Eu sou muito boa. É aqui naquela. Aqui nesse. Eu acho que eles estão numa barraquinha ali, não. Vamos tentar procurar. Gente, pelo. A Polly é muito stalker. Olha aqui. Olha aqui. Quando eu falo pra vocês que eu sei, ó. Aqui o cantinho, ó. Verde com vermelho. Ó, ela tirou essa foto bem nesse canto, Fábio. Então há 3 minutos, ó. Ela tirou 7, faz 5 minutos que ela tirou essa foto. Ela tá por aqui. Agora a gente tem que acertar o lado que ela vai. Eu acho que ela vai na Velocicoaster. A gente literalmente deve ter cruzado com ela. Tá, então vamos continuar. Bora pra cima? Bora. Desce pra lá, Fábio. A gente tá se separando de novo, gente. Porque como eles estavam aqui, a gente não sabe se eles eram pra cá ou pra cá. Eu acho que eles estão indo ali onde a Polly tá. Mas a gente não pode arriscar. Gente, estou esperando aqui na saída do Velocicoaster. Porque eu já desisti, gente. Eles têm que vir na Velocicoaster antes de ir embora. E só tem uma saída. Que é aqui. Eu acho que tem uma saída. Não sei, eu nunca vi coisa de vidro aqui da Velocicoaster. Mas tô aqui rodando. Eu sou brasileira e eu não desisto. Gente, eu achei o lugar perfeito. Eu tô sentada no chão. Na frente da porta, cheio de ar-condicionado. E na frente do brinquedo. Então eu tô aqui olhando no ar-condicionado. E eu ainda encostei meu cabelo assim, pra eu refrescar. Lembra aquela hora no começo do vídeo que eu falei assim: gente, minha intuição tá falando que eles estão aqui. Eles estavam naquela hora aqui. E a mulher que tá com ela postou 20 minutos atrás. Só que eu acho que você não postou e carregou agora. Foi agora, mas vai saber. A
Agora eles estão indo pra outro lado. A gente não sabe se eles estão indo pra esquerda ou pra direita. Aí ferrou. A gente não sabe se eles estão indo embora ou não. Então também ferrou. Parece drama, gente. Gente, ela acabou de postar um story. E ela tá numa montanha-russa. A gente acabou de passar na frente, gente. É sério, a gente tá muito perto. Vocês não estão entendendo. A gente tá, tipo, se esbarrando, mas sem querer. Sem querer, sem se ver. Sem se ver. Ó, quer ver? Eu tô quase amarrando o cabelo e tirando foto com o cabelo amarrado. Amarra, sabe? Você tá toda suada já, tá tudo muito calor. Não dá pra ficar. Gente, vocês não estão entendendo. Ó, faz 20 minutos. 15 minutos. Gente. Aí aqui, ó. Tipo, 6 minutos atrás, ela tava, tipo, num brinquedo que tá aqui do lado, entendeu? Aí a gente vai lá. A Fá vai amarrar o cabelo porque tá muito calor. Vocês têm noção, gente? Olha, deixa eu mostrar a testa da Fábio pra vocês. Tô com muito calor, gente, vocês não estão entendendo. Olha isso, olha o bigodinho de suor. Tá muito quente. Amarra, você fica bonita de cabelo amarrado. Qualquer coisa você põe meu óculos escuro, aí vai ficar bem fashion. Vamos. Ó, eu vou tirar o meu chapéu pra vocês verem o estado da minha cabeça. Cabelo todo colado na cabeça. Fedidinho mesmo? Mas é a vida, né, galera? Desculpa, gente, eu queria sair bonita da foto. Não, mas... você é linda de qualquer jeito, só secar o suorzinho. Isso. Bora. Eu tiro foto de você ou você quer tirar selfie? Eu tiro selfie. Tá. Gente. Meu Deus, o sol piorou. Tá muito calor, tá muito calor. Ah, é a segunda vez que a gente encontra a Virgínia e a gente tá toda suada e feia. Vamos pegar um copo de água? Não. Exatamente 10 minutos atrás eles estavam aqui, gente. E não brinca de água. Ali a água caindo. Ali a água caindo, olha. Tá vendo? Então eles estão por aqui. Será que eles entraram dentro desse restaurante, Polly? Vamos ficar na sombra aqui pra ver se eles postaram. A gente postaram. Gente, acabamos de sair de um brinquedo de água. Polly, não é possível. A gente acabou de passar nessa ponte. Enquanto a gente tava pegando água. Mas ela tá em outro brinquedo. Ah, não, a Virgínia ali. Ela tá saindo do brinquedo da torre. Cara, não é possível. Eu acho que ela tá postando atrasado. A gente tava lá. Não, eu acho que a menina tá postando atrasado, sério. Não dá. Gente, questão de 3 minutos, elas entram e saem de outro brinquedo. E outra coisa, a gente tava lá. 0% de chance. Agora a gente entendeu. Cara, a caminhada daqui até lá é 10 minutos. Elas saíram de lá e já saíram de lá em questão de 5 minutos. Então elas estão andando por dentro do parque, entendeu? É, talvez. O rolê a gente pegar na saída do brinquedo, que a saída é pra todo mundo igual. Não tem verdade. Entendeu? Então se elas vieram da... Ó, elas estão fazendo a rodinha certinha do parque. Uhum. Elas estão pulando de brinquedo, brinquedo. Se esse aqui foi agora, o próximo vai lá na frente. Vem que elas vão estar ali. Elas estavam exatamente aqui e a gente também. Oh. É tipo... As pedras amarelas lá, ó. Ó, ela vai mostrar a ponte vermelha. Ó, o chão vermelho. Acho que não dá pra ver muito bem, gente, mas ela tava aqui. É o amarelo, isso saiu ali, ó. Profissional. Gente, de novo, não adiantou em nada se separar. A gente não encontrou ninguém. E agora a gente não sabe mais o que vai fazer, mas a gente vai encontrar eles. Comendo meu gelo. Sorvete e ir pra casa. Desde 10 horas da manhã. Eu tava lá no sorvete aquela hora te esperando. Faz 2 minutos. Eu sei exatamente onde é. Aquele é sorvete? Aquele só tem dois lugares de sorvete e um é na frente do outro. Só vamos ficar ali no Hulk que eles estão lá. Gente, eu vou falar pra vocês. A gente passava no lugar, 5 minutos eles estavam lá. Passava no lugar assim como vocês estavam lá. Gente, não é brincadeira quando a gente fala 5 minutos. A gente não tá exagerando. É tipo até menos. Eu tava lá bebendo. Eu acabei de fazer um vídeo pra vocês comendo meu último gelo. Eu tava lá onde eles estão. Eu vou falar uma coisa. Esse foi o Procurando Famoso mais difícil. Mais Todos difícil. Foi rápido. A Virgínia achamos rápido. A Larissa Manoela a gente achou meio rápido. Não, foi super rápido. A Camila Loures, o Felipe... A Vanessa Lopes demorou um pouquinho, mas foi mais rápido que isso. Não, a Vanessa Lopes, tipo, a gente chegou no parque 11 horas, meio dia, sei lá, mas a gente tinha encontrado ela. É. Agora, a Virgínia, sabe por quê? Todo mundo faz o parque normal. A Virgínia faz com aquele negócio especial, que daí ela faz assim, ó, pá, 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 quando eu já foi embora. Tá, eu sei exatamente onde eles estão. Gente, agora certeza que a gente vai achar eles, porque eles estão vindo pra cá, a gente tá vindo pra cá. Mas eles estão todos molhados e... com cara cansado. Então... Não, acho que o encontro vai ser rápido, tipo, foto, tchau. Isso. Achamos. Espera ele pagar, Fábio. Ali, as pernas ali. Se ficar enrolando, eles já perceberam que a gente tá aqui. Já? Então vai, vai. Eu vou do outro lado da rua te gravar, tá? Tchau, vai. Vou ficar aqui, gente. Tá ali a Fábio. Thank you.
ali, gente, eles. A Virgínia pagando. Ah, não, a Virgínia ali de preto. Gente, eles estão pagando, então eu vou esperar um pouquinho eles pagarem. Meu coração, meu coração, meu coração. Gente, licença, eu posso tirar uma foto com vocês? Obrigada, gente. Olha lá, gente, ela. Ai, tem uma moça na frente. Ela foi legal. Ah, foi legal? Foram mais do que da outra vez? Foi, é pico. Gente, eles foram fofos. Ela tava bem sorridente, né? Gente, tá muito calor. Ela foi legal, é tipo assim, claro que a gente não teve um bafo, né? Mas eu falei assim, poxa, uma volta? Ela, claro, imagina! Ai, que fofa! É, ela foi mais legal que outra vez, porque outra vez a gente ficou mais tempo lá com ela, mas isso não significa que ela foi mais legal, entendeu? Da outra vez. É, tipo assim, porque outra vez a gente ficou mais tempo lá. Porque você deu um presente. É, e eu fiquei 5 segundos com eles agora. Quer dar um presente ali? Não, já era. É porque eles já estão cansados, né? Eu fiquei 5 segundos com eles agora, mas o que que é? Eles foram, assim, claro, imagina, outra vez ela foi meio, tipo... Uhum. Dessa vez ela foi tipo 10, nota 10. É, deixa eu vi de longe que ela tava rindo. Ah, eu achei fofa, ela foi fofa. Eu achei legal, ela fez assim, tipo. Uhum. Acho que foi aprovada, foi mais legal que da outra foi vez. Aprovado, gente. Tirou aquela imagem da nossa cabeça dela, né? Sim, pelo menos a gente conseguiu, porque eu estava muito nervosa. É, mas eu não tirei, gente, porque eu queria gravar ela de longe, ela indo lá. Foi muito rápido, mas. Olha lá, eles filma. Cadê? Cadê? Olha lá longe, ó. Olha lá ela de costas ali, gente. Cabelo amarrado, de roupa preta. Cara, ela é muito linda, velho. Ela é muito linda. Ela é tremendo. Muito maravilhosa. Gente, vamos lá, gente. Eu quero só admirar ela de longe, gente, porque ela é muito maravilhosa de linda. Ela viu que eu tava gravando ao mesmo tempo. Acho que por isso que ela ficou meio, tipo... É porque você gravou, tipo, tirou foto. Eu gravo ao mesmo tempo, é. Ó, o que eu falo, gente? Eles estão ali, tipo, eles dão a volta por trás do parque, sabe? Olha como ela é bonita. Gente, ela é muito bonita. Ela é muito fofa. Na hora que ela comprou o sorvete, de longe eu vi ela fazendo assim. Ela não fala inglês. Aí o cara americano, guia. Aí ela apontou pro sorvete, apontou e falou assim, quer um? Aí ele, não. Aí ela, pega um. Tipo assim, quer um? Aí ele, não, obrigada. Tipo, ela é super legal. Ela é muito gentil. Tipo, o cara tá trabalhando e ela ofereceu pra ele e comprou o sorvete pra ele. Ele que não quis, porque ele tá trabalhando, sei lá, não quer o sorvete. Mas ela foi super legal. Nossa, pelo menos a gente conseguiu. E eu acho que foi muito legal, porque eu consegui a foto com os dois juntos. Sim. Porque eu ia ficar com mais vergonha. Tem que pedir pra e depois pessoas. O Zé também, ele falou nada, né? Só ficou quieto. Ele fez uma carinha... Ele é muito fofo, gente. Mas Zé, eu acho que ele já tinha visto que eu tava lá. Porque, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Você tava plantada quando, lá. Quando a gente é famoso, ou a gente tem seguidor, a gente consegue saber quando tem seguidor por perto. Porque eles ficam, tipo... Sem graça, né? Eles ficam... Literalmente, na nossa frente, mexendo no celular e olhando pra gente. É o que eu tava falando, fazendo. Literalmente. E fica assim, tipo assim, ó. Tipo, meio nervoso, isso, né? Sempre que eu vejo que tem algum seguidor perto, eu dou um tchau. Eu dou um tchau. Aí eles ficam, eu acho que, tadinho, eles ficam com mais vergonha ainda, porque eles veem, tipo... É, aí a gente dá um tchau pra quebrar o gelo. É, gente. Eu sempre dou um tchau, falo oi! Porque eu sei que a pessoa tá... Não, não falo oi, não. Tipo, eu dou um tchauzinho disfarçado. E aí... Ah, eles já sumiram. Nossa, literalmente. Ah, estão lá na frente. Nossa, eles andam muito rápido. Enfim, sempre que eu vejo alguma pessoa vindo perto de mim, que eu acho que é seguidor, eu dou tchauzinho, sempre é. E eu acho muito legal. Inclusive, se vocês verem a gente na rua, pode vir falar com a gente, que a gente ama tirar foto com vocês e bater um papo. Vou mandar a foto pra mãe. Ai, eu tô muito feliz. Toca aqui. Valeu a pena. O suadeiro, o suador, o cansaço. Vamos passando esse abaco de pegar uma agona, tipo, um capão. Vamos. Capão maior. Vamos. Tá muito quente. Hoje a gente foi guerreira, cara. Não, eu acho que eu nunca passei o que eu passei hoje no Caça Famoso. Muito! Hoje foi o Caça Famoso mais difícil que a gente já fez. Porque a gente tava ali e eles também. Tipo assim. E a gente não encontrava eles. E a gente não encontrava, mas a gente encontrou. Ela foi muito legal, tipo assim, super sorridente. Na foto ela saiu até assim, ó. Porque ela, acho que ela achou que ela tava feia, porque ela tava toda borrada, mas ela é linda de qualquer jeito. E ela foi super simpática. Eu vi ela sendo simpática com o cara que tava trabalhando. Então ela é uma pessoa super simpática e ó, Virgínia, nota 10, é Felipe, nota 10, nota 1000 pra todo mundo. Eles são muito gente boa, né? Muito legal. E agora a gente vai... Gente, eu acho que se eles funcionarem mais ou menos no mesmo lugar, a gente vai... Quando a gente chegar lá, a gente vai ficar naquela fila pra pegar o carro e eles vão estar lá ainda. Eles vão estar lá também. E a gente filma se eles estiverem lá. Sim. Se a gente encontrar eles de novo, a gente filma de novo. Mas a gente já perdeu eles de vista, eles andam muito rápido. Gente, eles estão bem aqui no meio de mim, da polia ali no fundo. Então se vocês conseguirem ver eles...
comenta aqui embaixo. Eles estão bem ali, olha. Eu acho que eles vão estar no estacionamento junto com a gente, aqui no Valet. Eu também acho. Gente, olha ali, olha ali. Que não dá pra... Ali, olha, tá vendo, gente? Eles estão bem ali, literalmente. Vamos andar mais devagar pra passar, gente. Vamos entrar aqui no estacionamento. Qual que daí a gente... Qual é o estacionamento? Mortenas. Mortinha estamos. Gente, olha eles entrando no carro e indo embora. Bem do nosso lado. Nosso carro também já tá vindo e dele tá aqui. Mude no ar-condicionado. Depois de ter tirado foto com eles, aí andado uns 15 minutos com eles atrás da gente. Gente, eu fiquei ouvindo, tipo, simplesmente o papo do Zé Felipe, da Virgínia. A Virgínia gravando story. Meu, a voz do Zé Felipe é muito Zé Felipe, velho. Dói. Cara, ele falando, tipo, ele conversando normal. E a gente viu eles também entrando no carrinho deles. E foi muito legal, gente. A gente conseguiu achar eles, tipo assim, da melhor maneira, graças a Deus. Foi super legal, eles foram super queridos. O que falar. Verdade. Então, gente, já vou finalizar esse vídeo por aqui. Deixa o like, se inscreve no canal. Me segue no Instagram que eu vou postar a foto lá. Um beijo e até a próxima. Tchau!